começar a subida, Rua de Belamonte. Olha-se para as portas e para as janelas. E imensas grades. Trabalho de ferro. Todo ele bem trabalhado. Uma solução encontrada por nossos antepassados. Reparem todo este trabalho de ferro, as varandas, um espetáculo as cervejeiras. Na recuperação das casas, esta Rua de Belamonte é realmente um grande espetáculo, um trabalho de ferro. Uma curiosidade que eu quero mostrar são estes ferros das varandas, o trabalho dos nossos do passado, de alguns artistas, uma coisa impressionante. Vejam estas varandas. São vários desenhos. Senhora à janela, à varanda, tendendo as novas bodrilices dos telemóveis. Vejam esta casa recuperada, uma coisa espetacular. Muito bom.
Isto ainda não é vitória, mas vamos caminhando para ela. Graças àquela janela, uma coisa impressionante. Isto é na Rua das Virtudes. Um par de namorados.